mostrar para vocês aqui outras plantas que eu tenho aqui. Ó, aqui tem gravatá, bem perto, próximo ao tanque. Coqueiro, olha, muda de coqueiro. Coqueiro nosso, daqui nativo da região. Imbé aqui, olha que bonita essa muda de imbé. Plantar no jardim. Ali embaixo à frente tem bananeira, bananeira novas. Algumas já estão produzindo. Aqui tem outros tipos de árvore, morinha, moreira, aqui é o pé de goiaba. Esse é o pé de imbé, depois ele dá uma fruta comestível. Até outro dia eu já mostrei para vocês um vídeo dessa espécie de imbé. A bananeira é tão bonita agora. Mas quando esfriar elas vão ficar gravatar. Aí sim, tem mais uma muda. Ela vai caindo e vai nascendo nas frutas, nas árvores mais. Nas árvores mais antigas, elas vão gravatar, bromélia, orquídea, nas árvores mais antigas elas vão nascendo. Caindo semente, ela nasce na mesma árvore, cai para baixo, na chuvinha, molha, ela fica entre as cascas. Essa aqui é uma chamada árvorezinha, chamada caneleira. A folha dela, essa aqui, de baixo para cima. Estou filmando aqui de baixo. Então era isso.